Bienvenido a la Iglesia Resurrección en Vida, el centro de encuentro para gente y familia. Nuestra oración está con el servicio de agua de verdad, encorajado, motivado, equipado para este día de agua. Lágranos pasa para nuestro servicio de agua. Feliz noche. Mi nombre está Juan Coco. Mi nombre es pastor Juan Coco, siempre va a misa. Mi te gusta introducirmi me, perché mi ti chiede sempre se lo è importante. Perché ho pieno, non ti guardi di iglesia. Però, per me sempre vai come opportunità di predicare, sempre è un privilegio. È un onore per me, come mi dai la chance di por papio con altro gente, di chi Dio sta per me. Awe, ora che noi stavamo preparando per arrivare e servirci, aqui, essa aqui não serviço. Sorry, para mim, como assim, me dá assim, excitar. Não me pensando assim, tanto coisa para eu, mas essa aqui não serviço de jovem adulto. Me estou contente com cada um de vocês santa que não, mas nem me disse agora, me saco. É o momento aqui de vai impactar a minha vida. Não para dizer agora aqui, ou dizer para minhas práticas, mas me saco de vai impactar a minha vida para sempre. Tem algo de a noite aqui que eu vou recordar para mim. Porta 5 anos foi de hora aqui, uma luna depois de hora aqui, mas eu vou recordar o mês de algo que eu sou de com a boa noite. Então, agora que nós estamos preparando, deixe abissar-me com o tópico que era papo de dizer da intimidade. Intimidade. Então, eu gosto a mim, não tem um gente mais emocional. Se você conhece-me, eu tenho um gente muito rosto, mita cool and collected. Nada nota subi mi emoción, mita rabia lihe, mita contento tu hora si, pero mita mostra me mita, pero mita un hende ku ta bisti mi emoción ang tu hora pa hende wak. Mita yora fácil, mita un hende mas emocional me nema bisa. Ando ora ku deitcha abisa, ei wanito bati kiera abo por comparti e biaki riba intimidad. Miti wow. Mi non abisa deitcha sei, mi dico ne sicuro, mi dice sure, sin duda. Però per me cosa che passa d'ora di mica besta, bata. Come mi ta sigi explica gente, chi Dio sta pa ami, anto di con ami che otro non ting e messo un intimidad con ami ting con ne, pa non tambe tine. Perso e cosa è ito hobby difficile. Mi tu hende mita manema bisa minota emocional pero è unico topico come come sa papi di gemita bira emocional ta Dios. Perso è sita unico ku a come ve mi corazon ku a que mi cor brason ku a captiva mi corazon. Ka em bisa sino. Dios ta è unico ku pa ami ta importante nel mondo aki. È sita realità. Mi ta stima mi famia. Mi ta stima tu hende rondo di mi. Pero pa ami Dios ta sono di mas importante. Então pensei, ora que deixe a três tópico aqui delante para mim, estava dando um battle, pero me saco Deus lo guia a mim, então que nós lo chega caminho que nós temos que chegar. Ora que me estava preparando minha mensagem, me estava dando aqui para tu rende a compreender verdadeiramente que a palavra intimidade que é, então de como rende tem um gana e um desejo de ou ter intimidade com outra pessoa, ou com algo, ou com Deus. De com gente tem o desejo de ter intimidade. Então, agora que eu busco a palavra, nós vamos começar a palavra íntimo. Íntimo significa marcar para uma amistade calorosa que o mundo desenvolver dor de associação de roupa e tempo. Desei que, man, que nós está, mais tanto tempo nos passa junto, mais cerca de outro nós está chega. Ok. We're on the right track. Mas compreender o arquivo íntimo que, man. Pero Deus, que a palavra intimidade que, man, agora? Kiko, é desejo, é gana que nós temos de estar junto com o tour hora of compreender que nós temos um muro, então nós temos que chegar cerca do Kiko, é sei que, man. Então, é intimidade que, man,
da um sentimento de cercania e conexão de uma relação personal. Intimidade também é forte a palavra intimus, que está em latim, que significa interno e interior. Então, essa palavra intimidade, agora, em outra maneira, diz íntimo mas, para ela virar algo interno. Agora, é coisa que começa de padem bini a fo. Ora, comita sinta papia com um amigo, uma família, que importa? É de como comita gana de seguir tende, porque tem algo de mi padem, mi tem gana de seguir, escuta. Então, é seita intimidade. Intimidade, mi porti intimidade com mi mama, mi rumang, mi porti intimidade com mi frei, mi casa, tur e seinang ta intimidade. Tur e seinang ta sentimento nan di padeng com mi ting gana di ta junto kubo. Ando e cinco maneira nan conos por mira intimidade den hende ta intimidade físico, intimidade emocional, intimidade intelectual, intimidade experiencial, sei, me está buscando, pero me não pode achar a palavra na pavimento, pero na espanhol é de bisa experimental, antoku de cinco ta intimidade espiritual. Então é cinco pontos nanta intimidade físico, intimidade emocional, intimidade intelectual, intimidade experimental, já me usei na espanhol, mais fácil, então intimidade espiritual. Essas são cinco maneiras em que a gente está, como te disse, está íntimo. É a maneira em que mais fácil com human beings, com a gente humano está íntimo. Então, me gusta com é ordo com a maneira que a gente está. Nós prometemos coisas que nós gostamos, coisas que me permitem com ele, algo que me permitem com ele. Essa é a minha maneira de estar íntimo para mim. Me mestre permitem com algo para me compreender de como me quer isso aqui. Me mestre por gostar algo, é o físico, com me voo, para mim, como me disse de seguir com ele. Ponto número 1, intimidade físico. Me quer para nós turbar de nos Bible na Gênesis 3. Aqui não nós estamos vendo, né? Deus acaba criar gente, Deus acaba criar mundo, Deus começa com o dia, né? Ela traz turcos, então ela cria gente na sua imagem. Então aqui nós estamos chegando na caída de gente. Nós estamos chegando? Amém? Amém. Gênesis 3, versículo 6, de Jesus, de Bisa. E mulher a riparar com bonita e palo tabata. E com sua fruta lo abarra bom. Ela haia gana de comer. Pa assina e haia sabedoria. Ela coia um fruta e a comer. Ela dona sua casa com tabata junto com ele e aceita também a comer. Mesora não voa a abrir. E não tur dos a riparar com a tabata sunu. Pensei, não apega blache de figo na outro e a tapa na curva. A tarde, ora a bira fresco, o homem e sua casa atende Senhor Deus da cana de hofi e não vai esconder pé meio dia palo. Pero Senhor Deus a chama o homem e apontre, onde botar? E o homem conteste, ora me atende bocana de enrofe, me haia medo, para sobre me tava da sunu. Pensei, me abai esconder. Ando Deus te apontre, quem abissabo que bota sunu? Deus te apontre. Como boa come for de apalo, como me aproibibo de come for de je. Me que nos pare na orato. Aqui não se você sabe a história de Adão com Eva, mas Adão estava o primeiro homem que Deus criou, então Eva estava o primeiro mulher que saiu fora de repte de Adão. Então aqui não, Eva agora tentar dor de serpente, então ela come fora de palo de bom e malo. Então agora não tem conhecimento
di chi cultura sta passando con na aur nan por mira con antasuno però edi con mi agusta è momento aki cu Dios tin cu nanta passo nota cu Dios no sa onda nanta edi con Dios sta punta ta passo no sin asina tanto tempo caba ta haciendo esaki nos tinha tanto tempo ta riba e a tarde tura tarde nos ta cana junto nos tinha sina tanto tempo ta passando tempo junto. Deus estava de ter um momento físico de intimidade com Adão e Eva. Deus estava de cana de Engelhoff. Ele estava de saco de Deus de Engelhoff. Mas a dor que não mês, como de pensar, na alaga, na mês cai, não a perder no momento de estar vulnerável e íntimo com Deus para dizer não satisfação. Tava tem algo e bia aqui. Deus ali para que tem algo estranho. Seu amigo não normalmente não está junto com ele mais. Seu amigo não está canando junto com ele mais. Você com estranho está aturdia não está papia junto. Então a orba começa a tratar-me de distância. Aturdia me está comendado, não está dar braço, não está dizendo. A orba de como não está, como botar, com quanto custa baiendo. A orba que é bia aqui, vai comendar me safe. E te vira algo diferente. Mas não estava de ter um relação, não estava íntimo com outro, não estava de good friends. Mas o que há, vou criar uma barreira. Ando bom mês, não sabe como. Agora que eu estava preparando a mensagem aqui com o Deitcha, me digo, né, você que me está aí, assim, não é remarcável? Com Deus de Deus, com Satur Kos, mas torna o momento aí, é da pontra não. Onde botar? Você como maior, ora botar um yuchi aqui, ora me serra assim malo, de como botar pontre, de como base saque. De como que está assim curioso para compreender de como ela assim é malo aí. Você aceita o qual, porque corrigir, para não que eu tenha medo de correção que tem com raia. Então, é de como Deus aponta na ei, onde é botar? Onde é santa? Então, para depois você volta para de como a war bossa que botar sumo? Que conta o qual que arrasa e o pensamento na aqui, bini na abo? Para ei, não, Deus corrigi, bem amor. Para ei, não, Deus dona e correção com esse mistério a dona. Deus a cria gente, mas não é uma vista de um começamento. Para nós ter um desejo de estar íntimo com ele, ou com algo, ou com gente. Mas na Gênesis 2, versículo 18, esta vista nos. Depois o Senhor avisa, não está bom para a gente estar susso. Mas vai trazer um companheiro que te ajude e que está paz com ele. Esse de cos Deus botar meta den e rofi junto com mim. De contor, botem encontrar um renda para somitar me só. Deus botar passando vida junto com mim, pero de contor me te sinto não tenho um renda para atender me. Deus botar de mim dia diário balan, malanda me ainda. Ah, me de mira com a bote sungo a ba criatur cos bal sola sali turcos, pero toch não tenho um renda com mim por relatar com ne Deus. De com de como não tem um renda como por papia tudo o que como que Deus ando pensei Deus a cria um outro renda para Adão. Mas Adão estava trajando tudo dia estava mira que tudo bem se tem um renda, pero a mim só não tem um renda para papia com ele. A mim só não tem um como porta vulnerável com ele. Ando pensei me deve ser assim é importante para nós como gente, nós vamos com quem nós está papo. Quem está a gente não com nós está vulnerável com ele. Quem nós está abre o nosso coração com ele. Quem está a gente não com nós está papo com ele. Mas a intimidade é algo que nós temos aqui. Mas a intimidade com a gente está assim é bom.
Não tem intimidade. Diz para me conhecer por 20 anos. Diz para me conhecer por 10 anos. E sei que mesmo também sabe turcos. Você é o momento em que eu estou junto com Deus. É o momento em que eu estou passando tempo papiando com Deus, rezando. Não está tudo em cena, bom mestre. Mas é importante, sim, que Deus abra discernir meu pensamento. Discernir meu coração. Laga tudo o qual está saindo fora de mim, agradável. Ora com gente que passa o tempo junto, não está assim para compreender o pensamento de outro. Se não passa tempo com mim, não por saber como você pensa. Não sabe o que é o qual está cansado. Ora com mim, sabe o que você vai trigger, o que você larga, o que você vai rabia, o que você vai ser contente. Ora com mim, sabe o que você vai contente. Ora com mim, sabe o que você rabia. Ora com mim, sabe o que você. Mas é importante para nós compreender que também são coisas com Deus. É importante para nós compreender que agora que nós estamos papia com Deus, nós temos uma relação íntima, mas com nosso compreendimento a chega que nós estamos compreendendo o qual que Deus está dizendo-nos back. Já me explica a mim mesmo, mas mesmo. Com nossa mentalidade está guardo transformar que Deus é ora aí, ora está comunicar com nós. É a vida mais fácil. Mas se não sabe com Deus está comunicar, nunca lo menos por compreender. Se não sabe com Deus sustenta a zona, nunca menos por saco que está papiando. Então, você que tem coisa, ora que Deus que rala boa atenção, está a ler com que está. Está com ele, foi ler a filha para bimbi sabe algo que você sabe como mister a raça. Você aceita Deus que nos sirve. E não está lagabo, você está estimado, então não está lagabo fácil o qual que você. Você está estima cada de seus, então está soro de cuida de cada de seus. Mas era Jesus, mestre Bisa, se você não está mal rende, que é bom para você não me seu, que com mais você está com o dedo em chelo. Que com mais Deus. Mas agora que você está assim íntimo, não sabe também. Quando te turba, a correção está fácil. Of douche. Ora, com uma mama suta um you, e you não vai sentir a douche para eslar naquela cabihanha. Não. Mas o you está de mestre de eslar para o ordo corrigir e para o ordo moldear para a gente com o mestre. Tá? Então, esse aí te passa mesmo com coisa que nós também. Vida da dar roupa e eslar. Vida da dar roupa e vuelta. Pero deriva sota de vida, bota bira e rende com o bom mestre. Tá? Deriva sota de vida, bota compreender quem bota e ora aí. Se de verdadeiramente me te quer de Deus ou não. Se tu recosta não com nós está passando dor de dia aqui, tá real ou não. Pois ora com vida bira real, e não tu outra vega. Pessoal, aqui dentro tu rende da bom, e se man canta, Pero e for? Que coisa é coisa e for? What is the difference out there? Que coisa é diferença e for? Se nós te diz, rende não coisa bisa, nós te íntimo com Deus. Nós te bisa, nós te quer de Deus. Pero nenhum rende, não por mira uma diferença de abo. Bom, não pedindo um bom conselho. Bono po duna hende kosnan ku hende ti mester. Bono ta duna palabra nan di encorajamento manera un rumang mester. E di dos punto ta intimidad emocional. Proverbio 4, versículo 23 na Bible Santo da Bisa. Guarda bo corazón riba turcos pa sobre eta e fuente di vida. Turnos emocionam da bini de nos coração. Mi rabia, mi gozo, tu recena da bini de padim. Mas não é uma bisa. Intimidade é algo de padim bini a fo. Então, tu me emocionam como te sinti, tu recena da bini de padim. Semana passada, já vieram a me predicar,
riba conos ting guarda nos coração. Per te importante pa nos comprender, così nos no guarda nos coração, ta fácil pa nos coração vai perdi. Ta fácil pa mi coração perde e caiente co ti mister. Ta fácil pa mi cai den co a war mi abira un hende co nota mi no tin conesco nada. Perciò a war bida a dal assina tanto vuelta, ma hai assina tanto sota, mi non ta chiere den nada mas, do abono por cambio mi maniera di pensa. Perciò è da hobby importante che nos guarda nos corazon, nos guarda nos emociona, nos non por con reaccionare ba turcos assina, nos non messe rabia ba turcos assina. Non ta molto contento. Tristeza da bem para tu rende. Dolor da bem para tu rende. Mas se me está ancrado em Deus, é vira muito mais fácil. Mas agora que me está passando dor de vida, então me saco, é o qual que me está ancrado em Deus, e não está move, me não tem nada de dúvida mais. Mas Deus botei sempre. Então e não é bem na compreender de como meu mestre tem intimidade com Deus. Com a war minha comissa cana cubo Deus, mas comissa move junto cubo, pero me emocionam também, me te entregar na abo. Minha maneira de raça, mi coração, a war é da comissa vira uma rotina, como te drenta de. Ando passar, agora como te bata preparando a mensagem aqui, do que me mestre pensa, of me apara um rato quieto. Riba nos coração, me acorda riba dicho, kuta bisa, wear your heart on your sleeve. E na holandesa da bisa, draag je hart op je mouw. Hopi be nos te gusta pone nos emocionan ifo. Nos te gusta pone nos coração ifo, nos te gusta mira, pa tur hende me se mira kumi ta rabia. Tur me se mira kumi no ta contento. Turma se mira como está triste. Pero você que tem coisas de mais damaging, dus, é mais, I believe, daído na unhende seu coração. Tá ora que botei meu coração e for, ando a render robes hanye, ando com a orba da yabo de um outro problema. Mas a orba da de hurt, pero botei de tem bom mesmo problema na caba. Ando a orba coração a começar a carga peso quando está de mestre. Mas tu rende mestre, mira aqui como está passando dor de dia. Tu rende mestre, sa aqui como está passando dor de dia. It doesn't go like that. E não está bem assim. É importante para nós entregar nosso coração a Deus. E de como está entregar meu coração a Deus, tá? Mas Deus está guarda meu coração. Correndo não por assim e dolor. Não está como não tem dolor. Não. Mas o rende não por assim e dolor. Mas Deus abote sum como está confia. Abote sum como está para firme e querer dentar. Salmo 139, versículo 23, está dizendo-nos. Deus examina-me e conhece meu coração, purba-me para boçar meu pensamento. Ora, como chega a desalgar meu coração, vou por compreender meu pensamento. Se me não sinta junto cubo, one on one, para apiatur lo qual que derriba meu coração, lobo não compreender de como está rabia. Me está com cana com cara frustra, babo, mas eu não sei o que é o problema. Mi da con cana triste, ma so bono sa chi è il problema da. Però se mi sinta one on one, non spapia lo qual che riba mi corazon, è da bira molto mas facile pa bor comprende lo qual mi pensamento nan ta. Ando inang no se llega na intimidad intelectual. Inang no se llega na Dios award mi pensamento nan tambe. Vou conhecer.
pero mi pensamento non sta allineato qua. E pensamento na mi nota laga mi pensamento na bai hibami asina leo mas mi nota laga mi pensamento na hibami lu luga asina skur mas tata poso awor tur mi ansia e mi duda na ta wordu entrega na abu un rei na 3 versículo 9 tabisonos na Bible santo mi delesando sorry. E de bisa, assina duna bo servido un coração de comprendimento para juzgar bo pueblo, para discernir entre bom e malo, para sobre quem está capaz para juzgar o pueblo grande aqui debo. Esse aqui da Salomão é o homem de mais sabi que ever biba no mundo. E di con ela bira sabi, para sobre ela compreender Deus para a mi hasi lo qual cubo que mi hasi. Tunami e comprendimento para me fazer isso aqui. Tunami e cabeça e como te disse? E sabedoria como me tem mestre para me seguir. Hobby bem nos está entrega Deus para nos coração, nos está entrega nos emocionam, pero nos está entrega turnos pensamento. Deus me nos faz me mestre fazer isso aqui. Tenho-me de dúvida de aqui. Como tenho que atender a situação aqui? Mas se me busca verdadeiramente de Deus, é de vida muito mais fácil para a parte intelectual e de nossa intimidade chegar na como disse, para outro não mirar. Nesse sentido, com a word, minha maneira de actuar, minha maneira de papia, minha maneira de raci, a word transformar de tal sistema que rende por mirar com Deus abote sum com te guiame. Hopi gente po yama na mes cristian, pero no to hopi gente te guia pa Deus. Pues hopi di nos ta wordu guiari bo nos mes emociona nos by wants mi gana nang Deus. Mi ting gana di hasa saki, mi ting gana di hasa saki. Pero it's fine. Nos ur ting gana di hasa hopi kos. Pero no ora ko po hasi bo kos bat mi bente Dios di komo na ayudam. So esita hopi importante ko ora ko bo pensamento na tambe ta kana junto ko suna di Dios. Hopi bi durante di siman nos por haya nos mesta entretener hopi pensamento na. Nos por haya nos mesta passa dor de assina tanto cos. Pero verdade bira, quando de pensamento dan e verdadeiramente ta agrada a Deus. No ta turta agrada a Deus, so nos turta gente. Pero problema ta quando de nos ta compone na canto ando bira leo for de Deus. E di con David, un homer assim famoso, que ainda disse: é o único homer que está atrás de Deus, o coração está passando. David, ora que é assim malo, é para ir back cerca de Deus. Deus, ora que é pensamento malo, não é drenta de minha cabeça, tata me que rala mais cerca do diabo. Pessoa, não, não me estertei. Não me estertei. Pero ora aqui, Deus, aduna nos, ela manda suyu, ela muri na cruz, a word nos tem acesso. Na Deus. Nós temos acesso na tua e coisa aqui. Com a word Deus verdadeiramente por cambio boa maneira de pensar. Pero você aqui tem coisa, tua e coisa que me devia sendo aqui, tem coisa de com fé. Me mestre tem fé para mirar Deus mover. Me mestre tem fé para mirar Deus cambia minha maneira de pensar. Me mestre tem fé para conectar com Deus. Sem fé nada, não tem coisa de. Sem fé é coisa aqui, não tem net. Dura coisa aqui que nós está sendo there is no meaning to this. Preceita coisa fé rende é o único coisa que rende tem tá fé é o único coisa que nós perdona Deus back fé e adoração e alabança nada mais tá nos fé de um dia tá louco algo tá rala nos mais cerca de dia. Posso mais me compreender. Deus abo ajudar-me para sair fora disso aqui. Deus abo tei junto comigo. E ora me por rala mais cerca de abo.
da hora que nos jala mais cerca de Deus, nos traga tempo para Deus. Da hora e não nos chega na intimidade experimental. Experimental que men, a hora me cria tempo para rasi experiential. É da que me cria tempo para rasi, lo qual ku a mi ta hanya ta di valor pa ami. Do ora ku mi crea e tempo e Dios mi ki hala ma serge di abu. Mi ta lanta turme hinta, mi ta resa, of mi ta crea tempo durante mi simang, Dios pa mi hala ma serge di abu. E te demonstra ku a ora mi ki tra tempo di calidad ku abu Dios. Tambe sun gos ku ora ku botin bo amigo, of botin bo kasa, bo botin bo yu, bo ketin e tempo di calidad ku otro. Porque esse é o momento em que você está falando mais cerca de sua família. Esse é o momento em que você está falando mais cerca de sua casa. Ou de você. Esse é o momento em que a vida não está crescendo junto. É o momento em que você está criando tempo para passar junto. Porque é a coisa mais bonita que um you por mira. Sua mama ou sua tata que está assim na droga. Cria tempo para of a coisa mais bonita com um amigo para experienciar. Então, um amigo que não sabe assim na droga, a bini bem passa, diz um rato cubo. Mas eu me saco abo e ami. Tá bem daqui, é momento aqui. Não te diz algo com miso, tá bem daqui. Então, é a nossa relação, tá bem muito mais melhor. Ora que me estava preparando a mensagem também, me arrepara que tu recostas como estava pensando aqui nanta um muestra de amor. Então, ela lagar me corda riba um book que chama Five Love Languages. Pero, ora que me corda riba book, é book da papel de cinco maneiras na corrente de demonstrar amor of ku ami que mi amor word demonstrar na ami. Pero es un como ripara ku anche quanto gana di notar rondo di gente ku botin tu gente tin siquiera uno riba je ta quality time mane ma bisa minuto gente mas emocional se bosan ku pur na mi famia mi drente casa mi te de mi cambro mi sali trabo mi sali school con ku eta mi te de mi cambro gente dia. Pero ora ku nos por sinta junto como famia passa tempo diz papi a qualquer coisa nos hari junto para a mim esse é diz é momento com metade mestre de passa de qualidade porta a boa é tá a boa sentando com o brother não sentando com o amigo não sentando com o casa sentando com o yuna é momento e assim na crucial de embossimar como tá o ar do refrescar para seguir. E di com mi ta hasi tu recosi ki. E di com mi ta trasi na duro. E di com mi ta com mi ta bisa mi kie mira mi mes logra ta paso a mi tin esaki junto kubo. E di com mi ke mira abo tambe logra. Paso mi sa con duro bata trahando ribesaki. Ande te bira mucho mas fácil. Ora con nos crea tempo pa pasa junto. Deve ter que ir para nos vai na Juan 17. Juan 17. Juan 17, versículo 24, até o 26. Você sabe, mesmo um gosto conosco, te desejar. Está íntimo com ele, Deus também te deseja de estar íntimo conosco. Tem um de com que Deus amanda Jesus, tem um de com para turcos, tem um de com criação a passador de local com a passador de Deus. E Juan 17, versículo 24, até o 26, te disse a nós: Tata, e me quepa e snanco boa do nome, está caminda me está, e anam por mira me glória, e glória com boa do nome. Para sobre boa estima me promete com a criação de mundo. Tata justo, aunque mundo não conhecebo,
A missi tabo ta conosebo e hende nan aki a binhanya sa kutabo amandami. Mi alaga nan conose bo nombre. Ilo mi sigi hasi bo nombre conosi. Ya amor ku bo astimami kune porta ding nan e ami tambe porta mei dinan. Amen. Essa gita Dios Jesus papiando ku Dios bisando tata laga nan comprende amor ku abo demonstrana ami per ku abo tambe astima nan. Pensate un versículo assina famoso. For God so loved the world ku Dios astima mundo assina tanto ke la manda su unico yu patur ku kere den gie no bai perdi ma hai a vida eterna. E se inanta nos awor nos ahaya acceso na vida eterna. Ando mi no kepa e costa nos no comprende con grandi e sacrificio eta. Pero e sacrificio e ta di con nos tin fe. E sacrificio e ta di con nos te reunie ki nan. E di con ku Jesus a muri ne cruz ta pesei nos tur porta aki. Ma ne ma bisa sin fe. Sin mi kere din e cruz. Des e cosa ki no tin net. No tin nada. So, vida tu rende da muri, rico popor tu da muri. Nos tu urta llega na mesum graf. Persunan ku kere den je, te sunan ku te sigi biba. Dopo segi de cosku, porta a nosta pensa, no a Dios, mi ta assina leo for diabo. Pero ta comisa ku jisu, mi purba. Jis mi purba di hasi con un orashon. Quando mi esterta assina leo mi sa che mi tengo bis no Dios che ci escucha po vos maniera etabata assina intimo ku Adam ku Eva etabata assina intimo etabata junto con esa caba con bo maniera di papita esa caba con bo pensamento nanta anto e che ci escucha po vos posso mesmo cosco abo a tra tempo di valor pe eta tra tempo di valor escucha abo ando basa que me da gusta ta ku Dios taba da saco rena de imperfecto. Dios nunca no stop ku humanidade completo eta ba de engana se bolesa durante a Bible bata mira quando be Dios quero stop ku humanidade pero Dios a sigi. Posso mi sa chi co amita bei hasi pa bosnan. Mi sa comita drecha ture sa chi. Co, bosa non me se sinti, bosa mes assina leo for di mi mas. Bosa chi te cos nos por bini, 20 anni, 30 anni a misa. Per un ene co passa dor de porte, ando confia Dios co en ter su corazon, porta mas cerca co ami co. Posso na comprende quem Dios sta verdaderamente pa nan. Não te dor como te roupa anha, te lesa a Bíblia e se te rala a buscerca de Deus. Não. Bo coração. Onde bo coração está? Nós como cristãos a criar uma imagem assim, que nós está assim perfeito, nós está assim perfeito. Mas verdadeiramente nós mestre te sonam a compreender, nós te sonam de mais imperfeito. Nós te sonam de máxima voz. Nós te sonam com sa bom, pero toque tá assim malo. Nós te sonam com toque, me saco, me mece papi verdade, pero toque me te ganha. Então pensei, é sacrifício, eu ordo assim. Pois Deus, nós sa, nós estamos a compreender lo que abo apone para nos compreender, que nós está imperfeito, pero sim bom, não está nada. Sim, bom, não tem unificação. É de 5 pontos, tá? Intimidade espiritual. Intimidade espiritual, hobby bem. Rende não que está casar, of frei, of amigo não. Mas não é uma bisa. Nos tur. Não está papia de certa coisa, não está papia de certo tópico, não está papia de Kiko, ah, bota quer de, e que bota pensa de saque, que não está que saque, Kiko, outro te pensa. É de como me gusta, e lasto aqui, tá? Você sabe que de sungo está conectado conosco, Deus.
Se dor com Jesus a morir, agora nós temos acesso no Espírito Santo. Agora, amigo, eu não sei Deus, eu não sei aqui como eu tenho que pensar agora. Tem um interpretador para a coisa que eu estou pensando. Que verdadeiramente eu oro em Deus para compreender meu coração. Porque a minha palavra não é da zona de minha cabeça, não é da zona que é antes de Deus. Mas eu sei que eu compreendo o que está arrivando no meu coração. Mi saco abo a war a comprender lo qual verdaderamente da Bibbia den ami. Juan 17, versículo 22 da Bisa. Mi aduna nan gloria ku abo adunami. Ya nan porta uno manera nos ta uno. Pa medio di Jesus a war nos tambe porta uno. Nós está unido como o corpo de Cristo, mas nós também está unido com Deus. Nós está unido em Cristo, mas nós nos está unido junto. Nós não está diz que na vida há algo qual conosco. Não. Agora tem unificação. Tem unificação para todas as trials and tribulations. Tem unificação para todas as coisas que está passando dor de dia. Verdade, a vida é difícil. A vida está difícil. Mas não estou pensando que a vida com Deus está fácil. Não. Mas Deus faz a vida. Unificação. He gives it meaning. É de dona nós. É de com para seguir. É de com Deus me está confiável completo. Me não está give up. Me não está stop aqui. Me não está stop de querer. Anche verdade. Me não está bipando perfeito. Me não está pensamento não está bom Deus. Mas me está seguir. Querer. Tem abo. Se eu me sigo e puxo até agora com o meu corpo, eu vou cambiar para estar errando com o meu mestre. Se agora com o meu reza, não estou com o meu saque, meu mestre, Deus. É difícil. Mas mais me papo cubo, mais me busca digo, mais me porbira, é só com o meu mestre. Dem ab. Me quebra no esturlante para não ler esse versículo aqui junto. Da Revelação 21. Revelação 21, versículo 3 e 4 te bisa. Fora de direção de trono, me atende stem duro bisa. E saque te lugar de biba, de vida, de Deus ser. Sorry, di Biba di Dio cerca gente. Lo è Biba cerca nan. In anglo ta su pueblo nan. E mes lo ta cerca nan, como nan Dios. Lo è seca nan lagrima nan, fordi nan, wow. E morto lo non existe mas. Lo non ting nada di row, nada di lloramento, nada di dolor mas. Pa sobre tur cos di antes, a passa bai. Turcos de antes a passa bai. Turmi sofrimento, turmi pensamento na enganoso, tur lo que nan, que tava da si a mim mes do lo a passa bai. Pero ta queda na a mim, compreendendo que Deus está. Que Jesus amor na cruz para nós. Que amor nos porta a salva, que amor nos tem salvação. Pa tur lo que ela has para nós. Tata, danke. Danke com o amor na cruz. Danke com o amor na cruz para nos pôr rala mais cerca de abo. Para nos pôr ter intimidade com abo, tata. Molde nos coração. Para ta coração com abo. Por papia com ele. Com o ter acesso na dia. Tur nos pensamento na. Laganante alinhar com abo. Ajuda nos, tata. Nós sabemos que nós estamos caindo assim na lei do diabo. Nós sabemos que nós estamos pecador, tata. Mas nós estamos purba. Nós estamos purba. Nós estamos purba de estar mais meu. Nós estamos purba de ajudar a representar a abo mais meu, tata. Danke, tata. Ajuda-nos a ralar mais cerca de abo. Abo sabe aqui que nós estamos em mestre. Abo sabe como tem o papo com cada de nós, tata. Ajuda-nos a compreender o máximo. Em nome de Jesus. Amém.
Agora aqui está um mais fácil para o porta generoso com a donação. Seja da semia, ofrenda ou diezmo, e sei que o guardo assim dura duas diferentes formas. E a primeira forma está personal, durante a nossa hora de oficina ou hora de nossa serviço. E a duas formas está online, via de nosso número de conta 396-83-803 e bota disque vídeo na descrição se da semia, ofrenda of diezmo. Pero por escoger si es aquí, te guardo así solamente un viaje o mensualmente. Nos de Iglesia Resurrección y Vida te llamamos Danki para tu generosidad y que Dios siga bendicionando ricamente. Da parte di nostri servizi online. Nostra oración está con la palabra que equipaba, encorajaba y de verdad motivaba para estima aquí. De parte de la Iglesia de Resurrección y Vida, nos llamamos Danki para participar en nuestro servizi online. Y Danki para parte de la familia online de Resurrección y Vida.